Meu nome é Tembi Rosa, eu sou de Belo Horizonte e estou apresentando o solo Verdades Inventadas aqui no Panorama. Esse trabalho foi realizado em parceria com o Grivo, que é um duo musical de Belo Horizonte, a partir de um Alarm Floor, que é um tablado sonoro da artista plástica Rivane Neuschwander. E esse solo foi inspirado num sistema, num mecanismo de alarme no Palácio Japonês, em Kyoto. E a ideia é que quando uma pessoa se aproxima, o chão produz esse som. E eu quis nesse solo lidar mesmo com essa instabilidade, assim, de lidar com um instrumento, um chão que é um instrumento e que me provoca a cada dia improvisar nele de uma maneira, assim, eu vou descobrindo as sonoridades possíveis, mas ao mesmo tempo sem me amarrar a uma coreografia que seja completamente pré-determinada. Então, meu interesse em desenvolver esse trabalho nesse viés da improvisação, que acaba virando um duo, porque tem essa relação com o chão, que é muito forte, né? Que ele, o movimento depende do chão e o som depende do movimento. Foi um prazer representar nesse salão nobre aqui de Princesa, do Parque Lage. Foi uma situação bem diferente, bem especial mesmo, estar apresentando esse solo aqui.